goodness you found me. We don't have much time. By rerouting Zane's power to our auxiliary systems, we may be able to access the core systems. But first, someone must manually override the building's self-diagnosing, auto-generating sentient sub-panel. Huh? Auto what? Can you put it more simply? Find the big glowing switch, Airhead, and put your Technoblade in it! Okay, got it. Hey, I'm not an Airhead! Fala aí, rapaziada, beleza? Continuando com vocês aqui em LEGO Ninja Go. Bom, nossa, tem alguma coisa que quer ser construída aqui, né? Então tá, né? Vamos lá. Temos que procurar, mano, tem que parar de falar com o Rafa, na boa. Mas, opa, eu não tenho esse maluquinho aqui pra... Não, tô com o Zane aqui. Ah, não, dá sim, pera aí. Agora eu tô com a galera toda aqui. Daí. Será que tem outros? Deixa eu ver. Ah, tá indicando pra cá, mas... acho que ele é depois. Ah, agora dá pra escolher a turma toda aqui, né? Ué, que estranho, velho. Vou escolher esse aqui. Ah, ele dá o eletrochoque aqui. Pera aí, vamos segurar então. Ah, tá. Beleza, beleza. Tem outro desse por aqui. Agora pra gente escolher a turma toda pra fazer a missão, cara. Aí vai ser bacana. Peraí. Deixa eu fazer aqui. Estranho. A minazinha aqui, né? Será que é a hacker dos computadores? Ué? Estranho, cara. Não tem nenhum maninho. Não aparece pra apertar aqui nada. Vamos tentar os outros. Nada também. Acho que tá na hora de destruir algumas coisas, né? A gente não sabe o que tem que fazer, é só destruir. Aparece alguma coisa pra construir, mas não foi o caso. Pera aí. Tem que interligar para não, né? Vamos ver se a gente acha alguma coisa que tá faltando lá. Cara aqui, tá ligado? Ah, tá, galera. Acho que tem que acertar todos os paranauê aqui, ó. Aí sim, mano. Ó, por que eu não pensei nisso antes, cara? Beleza, vamos lá então. Agora a gente pode sair daqui. Tinha que acionar algum paranauê, mas não. Ok, vamos passar por tudo aqui e sair fora. Opa, tem um robô aqui. Vamos arregaçar aí. Um cupo que tiver por aqui. Parece que dá pra acessar aqui. Só que não, né? Vamos seguir as peças. As peças não me levaram em lugar nenhum. Então seguir o paranauê verde, né? Se bem que ele para aqui, então... tem que trazer alguma coisa pra continuar a rede, né? Não dá pra avançar aqui. Vamos destruir tudo aqui pra ver se tem alguma coisa. E nós isso. Aê, tem um computador aqui. Então, continuando. Aí, o fluxo continuou. Veio pra esse lado também. O que será que abriu aqui?
Nada. Vamos seguindo o fluxo. Eita, e agora? Coitado do tio da limpeza. Tá fazendo o trabalho dele, né? Mas não perdoa ninguém. Agora dá pra acessar aquele? Vamos embora. Onde isso aqui vai nos levar, hein? Levar na lança brilhante, tá bom, né? Ah, esse é um trabalho pra ele. Deixa eu ver, acho que é o maluquinho de preto. Boa, garoto. Apagar incêndio, mas não é com esse. Deixa eu já quebrar a outra parede. Boa. Vou ter que montar alguma coisa. Já vou montar. Ih, droga. Agora eu tenho acesso, mas eu vou precisar apagar aqui do fogo ainda, né? Espera só um pouquinho. Vamos ver. Ficando bafão gelado no fogo. E é nóis, assim. Opa. Beleza, o outro computador que faltava. E agora? Opa, tem mais uma parede pra gente destruir aqui. Ixi, precisamos derreter esse gelo aqui, né? Então simbora. Hadouken! Beleza. Será que agora eu vou poder acessar aquele lá? Aí. Ó, ser sugado. Agora é a hora da mina. Vamos acessar. Aí sim. Oh, pra que põe a alavanca tão alta assim, cara? Me diz. By the time we figure out where Lloyd is, it'll be too late to stop the Overlord from draining his golden power. And escaping the Digiverse? Exactly. But if we digitize the ninja and technoblades using my experimental technology, you could fight him on his own turf inside the Digiverse. What do you mean inside the Digiverse? Weren't you listening? He's gonna put us into the video game. No! I just wanted to hear it again! But Mr. Borg, if anything were to happen to them inside the program... Of course! Every step into the unknown has its dangers. What dangers? What is she talking about? You know how in video games you get multiple lives? Yeah? It's not like that. Oh. Presto! We're up and running. Prepare for entry. How do we know this is really gonna work and not disintegrate us instantly? I'm not sure. Let's see.
hate technology! You think you can come into my world and get rid of me? I can't get out. I can't reach it. I have a sinking feeling this is it, guys! Just because your friend thinks she can change the rules doesn't mean I can't too. This is my world! Ó, que massa, essa aí a gente vai entrar dentro de um videogame, então dentro de um videogame que eu tô jogando. Vou jogar um videogame dentro do que eu já tô jogando. Nossa, quem sabe. Mas galera, isso no próximo vídeo, beleza? Continuaremos então com Lego Ninjago. Falou!